dois aqui tinham tudo para dar certo. Só que o problema desse lutador é que ele não tem os princípios. Ele, em vez de só lutar como esporte, ele acha que a arte dele devia ser treinada dentro de casa, pelo jeito. Mostra o casal, olha que casal bonito. Ela se chama Silvia, ele se chama Reginaldo. Se conheceram na internet, tem que tomar muito cuidado. Viveram um grande amor durante 3 anos, mas Reginaldo, de 37 anos, lutador de artes marciais, revela sua verdadeira face e Silvia, de 40 anos, termina o relacionamento. Não era o que ela esperava, ela decide dar um ponto final. Ela acaba com a relação e é um direito dela. Vem pra mim, por favor. O Reginaldo disse que não. O Reginaldo disse que até aceitava a separação, mas pediu gentilmente pra Silvia que ele ficasse na casa dela. A Silvia ficou com dó do Reginaldo. E jamais imaginaria, não é, que diante de uma gentileza, afinal de contas, você não tem pra onde morar, então fica em casa, mesmo a gente separado. Enquanto você procura uma casa pra ficar, Reginaldo, você pode dormir em casa, mas seremos apenas bons amigos. Ela foi muito do bem. Ela foi muito gente boa com o Reginaldo. Mas ele não vale o que come. Reginaldo tenta se aproximar. Silvia recusa. Vem pra mim, por favor. À noite, ele tentava uma investida pra cima de Silvia. Silvia rejeitava. Por favor, Reginaldo, não. Com muita educação, por sinal. Há uma briga. A situação sai do controle. E se ele está sendo preso agora, você imagina que o pior aconteceu. Você imagina um homem deste tamanho, o que ele foi capaz de fazer nessa mulher. Olha o tamanho desse homem, um brutamonte. Olha o tamanho desse lutador. Dá foto dele com Silvia. Você consegue imaginar a Silvia tão pequenininha assim? O que sofreu nas mãos desse homem e sofreu até a morte. O homem que evita mostrar o rosto é Reginaldo da Silva Custódio, de 37 anos. Ele é uma pessoa fria. Segundo o irmão da vítima, segundo o irmão da Silvia, ele tinha um histórico de agressão não contra ela, mas de alguns desentendimentos na rua com outras pessoas. Lutador de artes marciais, Reginaldo era procurado pela polícia, suspeito de ter matado a ex-companheira Silvia Regina Ramos Costa, de 40 anos, em março deste ano. Silvia foi encontrada morta dentro da própria casa aqui no bairro do Jacaré, na Zona Norte. Ela tinha marcas de estrangulamento e de espancamento. O delegado responsável pelas investigações acredita que Reginaldo tenha usado técnicas de artes marciais para matar a ex-esposa. Ela encontrava-se deitada, com lesões em várias partes do corpo, especialmente no pescoço. E o laudo do DML acabou apontando que a morte dela foi por asfixia e por agressões, né? Ação contundente. Depois de ter cometido o assassinato, Reginaldo fugiu. Segundo a polícia, o suspeito saiu do Jacaré e foi para Guapimirim, na região metropolitana, onde se escondeu na casa de parentes e ficou por quase uma semana. Lá teria sido pressionado a se entregar. E foi isso que aconteceu. O lutador veio aqui à divisão de homicídios da capital acompanhado de um advogado e se apresentou. Aos investigadores, ele resolveu falar. Ele confessou que tudo aconteceu por ciúmes e deu detalhes de como cometeu o crime. Tiveram uma briga por diversos motivos financeiros, inclusive ciúme dele também. Em certo momento ele quis pegar o celular da vítima, entraram numa discussão. Segundo ele, a vítima teria dado um tapa no seu rosto e dali ele alegou que entrou em surto e não se recordava do que tinha acontecido. E só foi voltar a si quando a vítima já estava no chão, segundo ele, lúcida, mas os autos mostraram que não foi isso que aconteceu, não. Teria consumido alguma droga ilícita, alguma bebida? Segundo ele, não. Nada disso foi apurado, não. Reginaldo serviu o exército e tem passagem na polícia por crime militar. Aqui na delegacia ele se mostrou frio, não demonstrou nenhum arrependimento no momento que foi ouvido pela equipe aqui. Silvia e Reginaldo se conheceram nas redes sociais e tiveram um relacionamento que durou 3 anos. O Naldo sempre foi uma pessoa muito misteriosa. Ele nunca entrou muito em detalhes da vida dele, né? Apesar de ele ter tido 4 filhos, de esposas diferentes. Uma delas, o irmão comentou que ele já tinha ameaçado ela seriamente, entendeu? Que ela estava morrendo de medo, ela nem estava indo trabalhar por saber que ele estava solto. Há 4 meses, Silvia decidiu terminar com Reginaldo, que dizia não ter para onde ir. Com pena, permitiu que o ex ficasse temporariamente na casa dela. Uma das amigas dela contou que parece que ele tentou ter uma relação com ela e eles já tinham terminado, porque eles terminaram e a minha irmã ficou com pena dele, porque ele não tinha endereço fixo, entendeu? Ele ficava indo para vários endereços. A mulher, conhecida pela generosidade e que buscava a felicidade, não teve a chance de começar uma vida nova.
Reginaldo agora pode pegar até 30 anos de prisão. Ele responde agora por feminicídio, crime previsto no artigo 121 do Código Penal, e a pena máxima desse crime é de 30 anos. A minha mãe, assim, chorou, a minha mãe tá no estado, assim, que ela tá medicada. Eu também tô medicado, por isso que eu tô calmo, entendeu? Porque eu também fiquei, assim, chocado. Mas, assim, ele destruiu nossa família.